Miss Universo 2011. Leila Lopes, estás a falar agora para a página coroa da Maria Castelo, Miss Angola Mundo 2013. O que tem a dizer? Quais são as expectativas para o concurso de hoje? As expectativas são enormes, nós temos 25 candidatas muito fortes. Ontem foi a entrevista com o júri, eu pude participar, pude ouvir um pouquinho mais de cada uma delas. Vou dizer que o nível de candidatas este ano, não é só por eu ser a presidente agora, mas o nível de candidatas está altíssimo. Expectativas. Tenho recebido muito bom feedback das pessoas, nas ruas, nas redes sociais. Todo mundo diz que as candidatas, para além de bonitas, são inteligentes. E é isso que nós vamos poder mostrar hoje. As expectativas são lá em cima. Boa. Aqui vos mostrar o dress code de hoje, desta beldade. Landa!
Sueli Antônio, Miss Angola, Holanda! Marcia Kimbaka, representante do Quanza Norte! Cristina do Campeonato!